Muito bem, o Palmeiras já está em campo. E você, telespectador da peça Palmeiras e Cruzeiro, para este jogo da Copa Libertadores. Daí o Palmeiras, de Marcos, o goleiro número 1, Arce, lateral direito número 16, Alexandre 14, Leonardo 3, Felipe meia dúzia. O meio de campo de Magrão 21, Galeano 8, Lopes 11, Alex número 10. Na frente, Juninho 17, Fábio Júnior 19. Esse é o time do técnico Celso Rotti. Vamos agora para o time do Cruzeiro. Cruzeiro vem aí de André, número 1, Neném, 25, Luizão, 4, Cris, número 3, Sorim, número meia dúzia. O meio de campo de Kleber Monteiro, número 20, Marcos Vinícius, número 5, Ricardinho, 8, Jackson, número 10, Oséias, 9, Giovani, 11. Esse é o time do técnico Luiz Felipe Scolari. É a pita lá de Brasília, é bravo, tá aí o árbitro Luciano Almeida. Vamos conhecer agora os dois destaques. O destaque do Palmeiras é Lopes, artilheiro do Palmeiras nessa Libertadores. Ele mescla velocidade com habilidade, é muito rápido no contra-ataque e olha, tem um chute de longa distância primoroso. Vamos destacar pelo time do Cruzeiro a habilidade do jogador Giovani, um dos artilheiros da competição, atacante de velocidade, joga com o objetivo de voltar à seleção brasileira. Tá aí o Giovani, Elias Awadi. Aqui com o Celso Rotti. Boa noite. Passamos 2 minutos às 19h30, começa Palmeiras e Cruzeiro. Próximo jogo, semana que vem, lá em Belo Horizonte. Palmeiras tem que dar tudo hoje, porque o jogo aqui é duro, esse time do Cruzeiro é um timaço. Oséias. Tentando arrumar espaço, arrumou, mas aí acabou parando na zaga do Palmeiras, vem Galeano, a sobra ainda fica com o time do Palmeiras, aí Alex, passou por dois, aí o toque do Juninho saiu um pouco comprido pro Arce, arremesso lateral Cruzeiro, você vai acompanhar o manual do lateral Sorim, uma das armas do técnico Felipão, jogou lá na frente pro Giovani. Está marcado ali pelo Magrão, foi marcado por falta, o árbitro aponta. Giovani vai sair da bola. Você vai ficar com certeza com o Ricardinho. Você revê a falta que realmente aconteceu. Jackson fica perto da bola. Você acompanha. Só o Alex fica ali na marcação. Vai ver a falta cobrada pelo Ricardinho. Uma falta perigosa. Bateu em 3 ou 4 ali. Acabou sobrando para o Arce e daí para o Alex. Recuperação de bola do time do Cruzeiro. O arremesso lateral é do time de Minas Gerais. Saiu da bola o Jackson, não tem pressa. Sorim estava dando uma de atacante, você revê. Reviu agora há pouco o momento que a bola saiu, está aí o Sorim. Oséias está pedindo lá no meio. Acabou recebendo, tocou de peito, tocou mal. Vira do jeito que pôde o Galeano. Rebate do lado de cá, Luizão. Sobra vai ficar com o time do Palmeiras. Lopes fez o peão no meio de campo, tem opção, jogou bola em velocidade para o Juninho, mas era muito comprido. Sorim e Cris. Juninho ganhou do Cris, depois acabou empurrando o auxiliar, ajudou o árbitro apontou, foi falta, Mauro? Foi falta sim, o Juninho dá uma bronca no assistente, mas ele tem total razão, o Jorge Paulo Oliveira, um dos melhores do Brasil, e o Cruzeiro repete mesmo a formação do jogo contra o Nacional, são 4 zagueiros, 2 volantes, o Kleber à direita, Marcos Vinícius à esquerda. O Jackson faz o lado esquerdo, como fez no jogo contra o time equatoriano, o Jorge Wagner. O Ricardinho joga praticamente como meia pela direita. E à frente, o Filipão tem o Oséias e o Giovani. Alexandre recuando bola até o goleiro Marcos. Ficou apertado. Giovani chegava por ali. Opa! Deu uma engrossada o Jackson. Não sei nem o que ele fez, quis fazer. Ficou chateado aí o Celso Rotti. E era bola pro Giovani, até porque o Jackson não é tanto de bater de fora da área, não é a sua especialidade. Olha lá, o Giovani estava em posição, inclusive. É, acho que ele tentou pegar uma bola de primeira de 3 dedos, né? Mas fora do gol, pegou errado. Não é a dele, né? É que a bola veio também cheia de giro, né? Lá vai tiro de meta, o partido do Palmeiras cobrou Marcos. Primeiros movimentos do jogo, chegamos agora a 3 minutos aqui no Parque Atlântico. Felipe. Tocando no meio para Juninho. Esperou Luizão. A bola vai ficar sobrando para o Leonardo, tem liberdade, pode tocar para o Marcos atrás. É o que ele faz, aí tem o Arce aqui pela direita, isso, tudo certinho, o Palmeiras sai jogando aqui pela direita. Buscou Juninho. Já fez o giro, tocando bola para o Alex.
Passou por um, aí parou no segundo, sai jogando o time do Cruzeiro, lá vai Jackson, que não era titular desse time. Jackson. Ih, nos pés do Felipe. Tocando bola para o Lopes, hoje um pouco mais pela meia esquerda, tocando bola lá na frente para o Fábio Júnior. Lopes foi para o chão, o árbitro apontou. Já o Palmeiras também tem um esquema idêntico ao do Cruzeiro. São quatro zagueiros, dois volantes, Magrão à direita e Galeano à esquerda. Os meias, Lopes e Alex trocando de lado. E à frente, o Fábio Júnior por dentro e o Juninho mais aberto pela ponta direita, às costas do Sorinho. Tem uma falta ao time do Palmeiras, você vê aí a falta cometida pelo Neném. Lopes, agarrado pela camisa. O árbitro só esperou um pouco para ver se ele levava vantagem. Não levou e apontou a falta cometida pelo Kleber Monteiro, pelo Marcos Vinícius. Marcos Vinícius, jogador já rodado, quase 30 anos, que o Felipão arrumou o lugar dele ali. Fábio Júnior, ele e Luizão. Até aí tudo bem, tocando atrás para o Felipe, um pouco mais atrás para o Galeano. Apertado, tem o Arce aqui pela direita, preferiu no meio pro Alex. Boa bola pro... Daí ele bate, hein? Falei? Bateu torto para fora, tiro de meta para a equipe do Cruzeiro. Você acompanha a Copa Toyota Libertadores aqui na PSN. Veja aí o chute do Lopes. E o Palmeiras, que é o brasileiro que mais disputou a competição 11 vezes, atualmente no ranking da Confederação Sul-Americana, é o 14º colocado e tem 199 gols marcados. Hoje, se o Palmeiras fizer um golzinho, será o gol de número 200 da equipe do Palmeiras, a primeira brasileira a chegar a essa marca. Falta do Arce. Essa vai ser do Ricardinho. Mas aí é para tocar a muita distância. Marcos nem se preocupou com barreira. Ricardinho bate forte, mas aí é muito longe. Muito longe. Já vai Ricardinho. Claro que ele vai fazer o toque. Tomou em distância para bater. Pronto. Fez o toque aqui para o Jackson. Arrumou com a perna direita. Quando ele foi bater, a bola tocou em Magrão. Vai subir Alexandre. Tirou de cabeça. Sobra de Neném. Está marcado ali pelo Lopes. Olha o Sorim. Neném. De longe essa bola vai sobrar para o Marcos. Ele joga para frente na direção do Juninho. Já está marcado pelo Cris. Cris veio por trás. O árbitro apontou a falta. Já tem cobrança aí para o Magrão. Daí para o Arce. Outra vez Magrão. Show Lopes, Magrão, para Lopes, invadiu, chegou Neném, estourou. É escanteio para o time do Palmeiras. E é um bom duelo aéreo aqui no ataque do Palmeiras, que já marcou 6 gols em cabeça na Libertadores e o Cruzeiro não tomou nenhum. Aliás, em toda a temporada, a equipe mineira só levou 3 gols de cabeça. Cobrança de escanteio é do Arce, e é sempre perigosa. Bateu com curva, tá feito desvio. Ela passou ali pelo zagueiro Alexandre. Sobrou do outro lado com o Alex. Fez o toque para o Lopes. Posição normal. Virou, bateu! Quase, quase, quase bom lance do time do Palmeiras outra vez. De novo a zaga do Cruzeiro, principalmente os seus volantes, deram moleza para o Lopes. O Lopes está jogando atrás da linha de Kleber Monteiro e de Marcos Vinícius. E por enquanto tem sido um fator desequilibrante do Palmeiras. Está feita a cobrança. Tirou de cabeça Galeano. Sorim. Botando bola atrás a Cris. Luizão. Cris. Olha o Alex chegando. Aí o André bate para frente. Na direção do Oséias. Tira de cabeça Alexandre. Ixi, mas que toque de cabeça do Galeano. Esquisito, esquisito, hein? Quase que o Cruzeiro ganha o seu segundo gol contra na Libertadores, hein? É, ganhou um outro El Nacional lá com 7 segundos. Ia ser um triplo gol contra ali. Bobeado no Max, do Alexandre e do Galeano. Escanteio para a equipe do Cruzeiro, aqui para a esquerda. Cobrança perigosa, está feito o desvio pela zaga do Palmeiras. J.
Juninho vem aí na briga com Kleber Monteiro. Melhor para o jogador do Cruzeiro, tocando na direita até Neném. Ricardinho abriu. Abriu e recebeu. Tentou Oséias, outra vez Ricardinho. Limpou, arrumou, bateu, a bola foi xoxa, pegou Marcos. Essa formação do meio campo do Cruzeiro com dois volantes, mais o Ricardinho, que é um volante misto, e o Jackson, que também marca, ajuda ali atrás, faz com que o Cruzeiro perca contundência, criatividade no meio campo, mas para um jogo fora de casa, equilibre o meio campo. E é por hora o que tem acontecido. O Cruzeiro tem sido atacado pelo Palmeiras, o que é natural, mas tem lotado o meio campo e tem dado pouco espaço à criação do Lopes e do Alex. Arremessou lateral, Cruzeiro, Sorim. Bateu errado, deu de presente para o Arce. Juninho. Falta, falta, falta. Falta do Marcos Vinícius. Esse é o estilo do Felipão, né? Perdeu a bola ali, não deixa nem sair o contra-ataque, faz a falta. Aliás, dos dois técnicos, né? Não é porque um é discípulo do outro, não, mas são realmente da mesma escola, Felipão e o Rote. Felipe Lopes. Tentou um toque de primeira para o Fábio Júnior, sobrou para Luizão. O Luizão bateu torto, mas a bola ainda tocou no Fábio Júnior. Veja aí detalhe da apreensiva torcida do Palmeiras. E aí você vê o Lopes, jogador importante no esquema tático do Celso Rotti. Falta, falta em cima do Oséias. E o Oséias tem saído bem da área, chamando a atenção do Galeano e deixando o Giovani para aproveitar sua velocidade e habilidade para cima dos zagueiros do Palmeiras. É uma alternativa tática interessante do Filipão. Neném está na bola, Ricardinho também. Neném barreira, distância longa. Ricardinho tocou bola baixa, cortou Galeano. Tira de cabeça Kleber Monteiro. Falta do Magra. Kleber Monteiro é um jogador que vem sendo muito elogiado pelo Filipão, porque além de jogar em várias posições, é muito obediente, teve amarelo para o Magrão do Palmeiras. É, não foi nem pela falta, né? Que o juiz veio só chamar a atenção dele, como chamou a atenção do outro lado do Neném. Aí, você vê, uma falta comum, que passa batido, aí só falta. Mas ele deve ter reclamado alguma coisa, e aí o Luciano Almeida tocou o cartão amarelo. Cartão amarelo para Magrão, é o primeiro cartão amarelo do jogo. E o Luciano Almeida, que é de triste memória para os cruzeirenses em jogos contra o Palmeiras, principalmente pela final da Mercosul 98, um jogo que o Palmeiras venceu por 1-0, o gol do Arce, um lance de expulsão do Thiago Silva hoje no Fluminense, ele deixou passar batido ainda na primeira etapa, desde então ele é muito cobrado pela torcida mineira. E falta o time do Cruzeiro, o Ricardinho está no chão, o Luiz Felipe Scolari está aí para você, sempre trabalha muito o Scolari, o jogo inteiro ele trabalha. Aí você acompanha novamente a falta do capitão Galeano em cima do Ricardinho. O Ricardinho está no chão, mas dando pose de que não aconteceu muita coisa. Só um pequeno descanso, uma pequena careta. Já está de pé aí o Ricardinho. Lá vem o Giovani, que marcou 2 gols de falta até agora na temporada. A distância é grande. Bateu bem! Essas bolas que quicam assim na frente da área são perigosas. Aí num terreno que a grande área está judiada é um perigo. Juninho fez o toque, tomou a falta. Tomou a falta do Luizão, lá vem cartão. Luciano é assim, falei no começo do jogo, ele é disciplinador, toma conta do jogo. Cartão amarelo para Luciano, para Luizão, número 4 do time do Cruzeiro. Olha o Arce aqui livre pela direita, daí dá para fazer o cruzamento. Foi o que ele fez, o toque de cabeça de Fábio Júnior para fora, tiro de meta Cruzeiro. Um jogo de dois que é engraçado. Entendeu que a bola se desviou, pensei que tinha tocado só mesmo. Também, tive essa impressão. E é um jogo igual, de muitas faltas como esperado, e começa enfim a se soltar. Cobrança do escanteio do Arce. Tudo na jogada ensaiada, tira de cabeça Neném. Essa bola vai sair em arremesso lateral para o time do Palmeiras. É um belo jogo, né? Dois timaços de cada lado. Mauro falou no começo, o Cruzeiro tem uma qualidade um pouquinho superior, mas o Palmeiras joga em casa com a sua torcida. Isso pode fazer um pouco de diferença, mas em prognóstico não. Juninho prendeu o que pôde. Aí exagerou no drible, tinha 2 para fazer o passe, só tomou bronca. Marco Kleber Monteiro.
Galeano. Arce. Chegou a distância o Jackson, ele tocou bola atrás para Alexandre. Fábio Júnior. Ele e Luizão. Fábio Júnior deu sorte aí, ganhou. Aí prendeu, tocou bola atrás pro Galeano, do Galeano vai pro Felipe. Alex abriu pela esquerda. Felipe fez a finta, veio por dentro. Até aí deu certo, um cumpridor, tomou a falta. Falta do Ricardinho em cima do Felipe. Felipe fica na bronca, fica pedindo cartão. Você confere aí a falta outra vez, falta por trás no pé direito do Felipe. Palmeiras já fez um gol de falta na Libertadores com o Lopes, em toda a temporada marcou 3. 2 do Alex e 1 do Lopes de falta. Celso Rotti chamou aqui na beira do campo o jogador Alexandre. Aí você vê, ó, tá dando instrução para ele a preocupação com o sistema defensivo. Cobrança de falta para o time do Palmeiras. Arce está na bola, estou só esperando um pouco para a chegada do zagueiro Leonardo lá dentro da grande área. E Leonardo, Galeano, Magrão, Fábio Júnior, Lopes, todo mundo lá dentro, a maioria alto. Cobrou Alex. Feito desvio de cabeça. Complementou Jackson. Certo, árbitro. Ele pegou uma falta que realmente aconteceu. Falta que favorece ao time do Cruzeiro lá atrás. Chegamos a 15 minutos do primeiro tempo aqui no Parque Antártica. 0 Palmeiras, 0 Cruzeiro. Você acompanha a Copa Toyota Libertadores aqui na PSN. Subiu Oséias, melhor do que ele, Alexandre. Vai subir Oséias outra vez, melhor ainda, Alexandre. Sobrou para o Juninho. Fez o toque para o Lopes. Ele acabou apalvoando o jogador Kleber Monteiro. O árbitro apontou a falta. E o Rotti está muito preocupado com a jogada de velocidade pelo setor direito de ataque do Cruzeiro, em especial com o Giovani. E o Giovani vai para os dois lados, é sempre complicado. E falta exatamente essa velocidade ao time do Palmeiras no contra-ataque. Lá pela esquerda, agora lá vem o Cruzeiro. Agora a tentativa com o Sorinho, vai se oferecer para o Rádio. PSNTV.com/e-mail. Aí você se comunica com a gente, você é internauta, fala, sugere, critica, faz perguntas. Felipe. Galeano. Magrão. Arce está livre aqui pela direita, Magrão não viu. Ficou meio esquisito ali para o Felipe, ainda deu tempo de arrumar. Veio por dentro, saiu do Ricardinho. Fez o toque para o Alex. A tentativa de primeira para o Lopes. Está marcado ali pelo Cris. Fez o cruzamento. Ela vai ficar com o Marcos Vinícius. Jogou na frente para a velocidade do Giovani. Essa bola vai sobrar até o goleiro Marcos. Que pode jogar com as mãos aqui na direita para o Arce. Magrão chegou. Chegou e recebeu. Juninho pediu. Pediu e recebeu. Foi para a jogada individual. Aí estava tentando o Magrão. A bola tocou em Sorinho. Lateral Palmeiras. E olha, Osmar, o que é o respeito, né? O Filipão levantou para reclamar que o árbitro não marcou falta no Giovani. Em outros tempos, quando o técnico visitante levantasse para reclamar de arbitragem aqui no Parque Antártica, vai a nele. Neném. Fábio Júnior, ele e Felipe. Ele só esperou o Felipe virar para poder enxergar a bola. A bola foi na esquerda, Fábio Júnior veio buscar posição dentro da grande área. Felipe veio por dentro, fez o toque pro Lopes, arrumou pro Alex. Tentou, bola no meio, olha a sobra. Gol! Lopes! O Cris falhou na bicicleta, o Lopes ficou na cara do goleiro André. O goleiro não podia fazer nada. Celso Rotti olhou, veja de lado e saiu para a comemoração. 15 minutos, 30 segundos do primeiro tempo. O toque do Alex, veja aí que falha na bicicleta o Cris. E o Lopes ficou na frente do goleiro. Aí só cumprimentou. Lopes, Palmeiras 1, Cruzeiro 0, Mauro. A jogada em si foi muito bonita, Juninho para Alex, Alex o toque de primeira, de qualidade por dentro, como tem praticamente só jogado esse time do Palmeiras na Libertadores, e a chegada mais uma vez excepcional do Alex, do Lopes. Mas aí é claro, contou com a total colaboração
do Chris, que fez uma jogada muito clássica, muito bonita, mas perdeu todos os pedais da sua bicicleta, dando a chance para o Lopes fazer o seu sétimo gol de fato na Libertadores. Lá vem o Cruzeiro, olha o Sorinho onde está. Tira como pode dali o Alexandre. Aí ele complementou a sobra de bola do time do Cruzeiro, vem com o Kleber Monteiro. Ajeitando na esquerda para o Jackson. Fez o toque para o Sorinho. Outra vez melhor para o Alexandre, que está um gigante nessas bolas de cabeça. Alex. Kleber. Juninho. Ganhou, foi para o chão, cometeu a falta. A torcida do Palmeiras fica na bronca com o árbitro, mas hoje o empurrão do Juninho. E esse foi o gol de número 200 do Palmeiras na Libertadores. Uma marca histórica da equipe. A primeira brasileira a chegar a essa marca. Uma marca conseguida aí em 105 jogos. Uma excelente média de 1,9 por jogo. E teremos cartão. Cartão amarelo para Oséias. Na falta que ele cometeu em cima do zagueiro Alexandre, quando o Alexandre já estava de posse de bola, o Oséias pegou por trás. O árbitro estava pertinho e viu. E bem que ele viu, ainda bem que ele viu, porque tinha jogador do Palmeiras que estava ali na bronca do seu ex-companheiro. Um detalhe, enquanto o Lopes e os jogadores comemoravam o gol, o Rote chamou o Juninho e disse o seguinte: daqui para frente, cada vez mais é com você puxar rápido o contra-ataque. É, porque não é nem tanta característica do Alex, nem do Lopes, é só o Juninho. O Fábio Júnior também é um jogador de área, se movimenta. Aí o Lopes que marcou o gol de número 200 do Palmeiras na história da Libertadores. Onde vai sair o André? Não deu para o Felipe, a bola ficou lá com o Giovani. Felipe veio duro por baixo, o árbitro vai apontar a bola no chão, ele já cobrou, tocando bola para Ricardinho. Adiantou demais, a sobra fica com o time do Palmeiras, Magrão. Olha o Alex, espertíssimo aí o Kleber Monteiro. Marcos Vinícius. Abriu lá na direita para o Giovani. Chegou a tempo, o Marcos Vinícius veio por trás. Ele fez a passagem pelo Lopes, tomou a falta. Agora o Cruzeiro não precisa mudar tanto a sua maneira de jogar, porque era uma partida rigorosamente igual até a desatenção do Cris, a grande jogada do Alex, mais o Lopes. Você manteve o ritmo até porque é um time que sabe se recuperar das adversidades. Na temporada, o Filipão já virou 4 placares, partidas que ele começou atrás e foi buscar a vitória com o seu Cruzeiro. Em campo do Palmeiras, de falta o Neném. Bateu bola perigosa, passou por todo mundo. Vamos ver se essa bola vai sair só em arremesso lateral. Bom, acabei de dar um e-mail agora, aí você está revendo o gol do Lopes, né? Na cara do André. Eu já recebi um e-mail, hoje é aniversário da Gabriela Pereira Madeira. 3 anos de idade, que está aí acompanhando a PSN. Essa é daquelas telespectadoras que vão ficar com a gente o resto da vida. Então, parabéns para você, viu, Gabriel? Muita sorte aí para você, o papai, a mamãe, todo mundo. Parabéns e um beijo. 3 aninhos, Gabriel. Já manda e-mail. É, já manda e-mail. É, nova geração, né? Mexe no computador melhor do que nós. O Luciano tem algum problema, às vezes, que ele tem um certo delay, um certo atraso para marcar as faltas e dar os cartões. A falta, de fato, aconteceu. Mas ele demorou muito para marcar. E por isso a reclamação tanto dos cruzeirenses quanto dos palmeirenses. Oséias tentou o giro na frente do Alexandre. Marcos Vinícius fez o cruzamento de esquerda, buscava o Sorinho. Na realidade, viu, isso aqui está parecendo o Campeonato Paulista, porque o Marcos Vinícius já está apitando junto com ele. A torcida do Palmeiras está aí, está contente, mas está apreensiva ainda, hein? O Magrão lá dentro da grande área, ela vem cobrança de escanteio. Já está cobrado, vai sair o Marcos, foi lá em cima, tirou de soco, sobra do Alexandre, pumba meu boi, agora se vira de cabeça, Alexandre. Deu sorte, outra vez para cima. Complementou o Palmeiras com o Fábio Júnior. E agora puxou o contra-ataque, puxou com o Lopes. 3 contra 3, abriu aqui na direita para o Juninho. Perdeu o pique da bola, perdeu o passo. Aí tem que tocar atrás, né, Juninho? Aí perde, meu filho. Vai tomar a bronca do Arce, claro, outra vez, a segunda sua. Outra vez, Juninho. Agora tem que prender, isso. Tocou ali no meio para o Magrão. Botando bola para o Lopes. Aí foi na deixadinha, roubou o Ricardinho. Roubou mal, tudo certo, tudo certo, tudo certo. Sobra de bola com o Palmeiras, Alex. Tudo certo também, também. Lá vem o Palmeiras por trás. É que o jogo é ríspido, é duro. Lá na esquerda, Fábio Júnior. Magrão. E tentava o Alex, a sobra foi do Cris. Pensou que tinha muita gente, estourou.
Essa bola vai sair em arremesso lateral para o time do Palmeiras. Yeah. Jogo bom, jogo duro, jogo movimentado, né? É futebol americano, Osmar. Ganha uma jada aqui, perde ali. Um jogo de muita movimentação, de muita raça dos dois lados. E o Palmeiras tem ganho mais porque o Alex e principalmente o Lopes tem marcado como se fosse volante. Aí o Lopes. Arriscou. Bola perigosa, foi bem para a bola o goleiro André, fez a defesa. Um para o Palmeiras, gol de Lopes, 17-30, 0 para o Cruzeiro. Copa Toyota Libertadores aqui, PSM. Agora o problema do Cruzeiro é exatamente esse meio campo mais combativo e menos criativo para tentar buscar o placar. E com um problema que o Jackson não vive lá um grande momento e o Ricardinho também não é o Ricardinho que a gente conhece. E caiu alguém aqui. Jackson. Eram dois. Eu acho que deu. Ex-companheiro do Palmeiras, mas agora não tem nada de companheiro. E o Arce não é disso, hein? O Sorin ficou na bronca ali com o Leonardo. Marcos Vinícius. Falta do Juninho. Agora eu até pediria o testemunho do Elias, que está mais próximo. Eu confesso não ter visto a pancada que houve mesmo, viu, Elias? É, acabou sendo na corrida. Realmente o Arce acabou deixando o braço. E o Jackson, aproveitando até um pouco da malandragem, tanto que acabou levantando-se rapidinho, foi pro chão. Lopes. Alex. Alex é inteligente, sabe que o pessoal chega dos dois lados, tanto palmeirense quanto cruzeirense, tanto que tá jogando rápido, toca, toca. A bola chega nele e já não tá mais. Pois é, agora o que falta esse time do Palmeiras, que tem dois excepcionais laterais, o Arce e o Felipe, é que eles joguem mais do meio pra frente. E para isso, com a característica que eles têm de pouca velocidade, muita habilidade no drible, no caso do Felipe, no passo, no caso do Arce, seria mais interessante um esquema com três zagueiros para que eles fossem mais alas que laterais. Porque com laterais, eles demoram para chegar ao ataque e o Palmeiras fica com um contra-ataque mais previsível, mais lento. Cobrança de falta vem de Ricardinho. Ele e Neném. Lá vem Ricardinho. Fez o cruzamento. Está feito o toque de cabeça do Luizão para fora. Tiro de meta para o time do Palmeiras. Logo depois, você acompanha pela Copa Libertadores, River Plate, Cruz Azul. E depois tem o PSN News, com o resumo do mundo esportivo desta quarta-feira. Cobrou Marcos. Sobe de cabeça, Cris. Alex. Ele é habilidoso. Nossa senhora. Pra bater, hein? Seria um golaço. Uma bola foi no meio do gol. O André estava bem colocado. Pegou. Pegou e já saiu jogando com as mãos para Marcos Vinícius. Você revê aí, ó. E não tá 100%, hein? É, não pegou como queria. Uma jogada maravilhosa do Alex, que já fez o gol mais bonito do Paulistão diante do Guarani em Campinas. E agora quase faz um dos mais bonitos da Libertadores. Aquele gol contra o Guarani, que muito semelhante ao gol que o Maradona fez contra a Inglaterra na Copa de 86. E se o Palmeiras tem uma força aérea considerável no ataque, o time mineiro também tem. Na Libertadores já marcou 5 gols de cabeça e em toda a temporada o Cruzeiro marcou 15. Cobrança vem de Neném, mas está faltando a bola, hein? Agora está chegando. Cobrança do escanteio lá pela direita, cobrança do lateral, Neném, para o time do Cruzeiro. Cobrou com curva. Sai o time do Palmeiras, Juninho. Fábio Júnior. Juninho foi pela esquerda, foi e recebeu. Já vai atrás dele o Jackson. Estava por ali, já ficou na marcação. Juninho prendeu, toca atrás para Felipe. Magrão está livre no meio. Ele preferiu virar o jogo até o zagueiro Alexandre. Pode ter no meio Magrão, é o que ele faz. Agora tem liberdade para poder pensar, pensou, tocou para o Juninho. Saiu do primeiro, saiu do segundo, botou velocidade, tomou a falta. E agora numa inversão... cometida pelo Kleber Monteiro, mano. E Osmar, uma inversão interessante, o Lopes abriu pela direita, o Juninho foi por dentro e o Palmeiras tem que abusar disso. Essa inversão de posicionamento entre o Juninho, Alex e Lopes. Ali fica a briga pela posição da bola, agora só que o árbitro coloca ela no lugar certo, o Alex está por ali, o Arce também. E é o Arce quem arruma, a distância é grande. Barreira do Cruzeiro,
nem tem barreira, mas os dois ou três que se posicionaram ali, sim. Agora sim, pelo lado esquerdo, está o Oséias, o Sorinho e o Kleber Monteiro. Pouco além da linha de frente da grande área. Arce na bola, Alex também. Mais pro Arce. Bateu, tocou na barreira. Vai sobrar aqui atrás com o Leonardo. Perdeu pro Felipe, lateral Cruzeiro. E o Felipão tá pedindo pro Giovani cair bem pelas pontas para desmontar o sistema defensivo do Palmeiras. O puxão aí, o Giovani. O Giovani jogando bem é o Cruzeiro jogando bem. É um jogador determinante para a equipe na temporada e nas últimas partidas ele não jogou nem 50% do que vinha atuando pela equipe do Cruzeiro. Mais uma falta para o time do Cruzeiro. O preço é do Neném. Ele visa sempre dentro da grande área, a altura do jogador Oséias. Ali na direção dele. A bola vai sair escanteio. Toque foi no time do Palmeiras. E acabou cabeçando essa bola. Foi o Magrão. Esse aí, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pedindo para prestar atenção na jogada. Escanteio para o time do Cruzeiro. A cobrança do Neném. Já tem um pouco de bronca da torcida ali em cima dele. Ele que jogou no Palmeiras até o ano passado. Bateu com curva, bola perigosa. Olha a sobra para o Cruzeiro. Bateu, tocou na zaga. Outra vez estava o Luizão por ali. Juninho. Busca espaço pela esquerda e usa a sua velocidade. Vai até onde pode. Vai ganhar tiro de meta o time do Cruzeiro. Veio nessa marcação em cima dele foi o Jackson. Correu o campo inteiro atrás do Juninho. Jogador obediente, com certeza isso é coisa do Scolari. Arce. Com certeza, Osmar. O Jackson que veio do Sport para o Palmeiras com o Filipão e agora novamente com o Luiz Felipe lá em Minas é outro jogador. Era um jogador só de habilidade, só de velocidade e hoje é um jogador muito mais tático. Arremesso lateral Cruzeiro. Tempo de jogo aqui no Parque Antártica, vamos chegando a 31 minutos do primeiro tempo. Um Palmeiras, gol de Lopes, 0 Cruzeiro. Neném. Liberdade para o cruzamento, tirou de cabeça Alexandre. Voltou muito aí o Cleber Monteiro, ainda ficou de posse de bola, tocou bola para o Ricardinho. Limpou, bateu de esquerda, bola perigosa por cima, tomou susto aí o goleiro Marcos. Tiro de meta, Palmeiras. O Cruzeiro vai chegando, vai soltando mais, principalmente os seus laterais, o Neném e o Sorinho. A cobertura por hora tem sido eficiente do Marcos Vinícius pela esquerda e do Kleber Monteiro pela direita. A questão é saber se o Palmeiras sabe explorar esse contra-ataque em velocidade. Daqui a pouco você acompanha, 9:30 da noite, River Plate Cruz Azul. E logo depois, PSN News, aqui na PSN. Leonardo acabou tomando a falta do Giovani, apontou o árbitro. psntv.com/e-mail para você entrar em contato com a gente. Sorim. Arce. Foi por dentro, está saindo aí do Jackson. Acabou achando espaço, tocando bola para Magrão. Boa bola pro Fábio Júnior, o desvio de cabeça foi do Luizão. Essa bola vai acabar saindo e arremesso lateral é para o Palmeiras, tá certo aí. Neném chegava por ali, mas o toque foi de cabeça do Luizão. Confira só. Lá vem o arremesso do Felipe, o Palmeiras sem muita pressa nesse momento do jogo. Vai batendo o Cruzeiro por 1-0 aqui no Parque Antártico. Alex. A ideia era boa. Sai jogando Marcos Vinícius. Oséias. Marcos Vinícius. Oséias. Tomaram a bola dele. Magrão. Aí Juninho.
Magrão veio pela direita. Aí todo mundo fica na bronca do Juninho. O Magrão passou um pique aí de 50 metros. O Juninho tentou a jogada individual. Magrão foi lá atrás e recuperou de novo. Alex. Fábio Júnior. Ele e Luizão. Preferiu o caminho por dentro. Tocando atrás, aí empurrou. Ele viu que não dava tempo direito de tocar essa bola para o Lopes. Acabou empurrando o Ricardinho. Lá vem Cruzeiro, Giovani. E o grito palmeirense de cada jogo no Palace Trailer, enfim, começa a dar o ar da sua graça. 34 minutos, a galera pedindo pista. Felipe. Falta do Marcos Vinícius. www.psn.com/e-mail para você conversar com a gente. Na realidade, Osmar e Mauro, a chance que o Tuto até tinha de brigar pela condição de um dos atacantes titulares do Palmeiras, acabou jogando fora no último sábado. Ele faltou ao treinamento, depois acabou se justificando que faltou para socorrer a filha, que não passou bem, a filha pequena, e que ele voltaria até a repetir esta atitude. Mas, dali para frente, o Celso Roth manteve o Tuta na equipe reserva. Felipe. Informações de Elias Awad. Marcos Vinícius. Neném. Já está marcado pelo Galeano. Um pouco na frente, Ricardinho tem a marcação em cima dele do Fábio Júnior. Falta, falta. Falta do Felipe. Cartão. Cartão amarelo para Felipe, lateral do time do Palmeiras. Foi para o Fábio Júnior, viu, Osmar? Não foi a distância, eu tenho a impressão que foi para o Felipe. Fábio Júnior ficou na frente ele dele. Ficou na frente, acho que por isso mesmo, por retardar a cobrança. Fábio. Gostaria, sou teimoso. Mas para mim foi pro Fábio, viu, Osmar? Eu acho que o Fábio ficou na frente para ele não chegar no Felipe para dar o cartão. E tem mais um cartão agora ali. Agora eu confesso não saber se foi pro Neném mesmo. Galeano foi um. Também? Galeano tá bravo. É, depois vamos ter que confirmar com o quarto árbitro. Galeano e Neném. Galeano e Neném. Então três ao todo nesse imbróglio aí. Cobrança de falta para o time do Cruzeiro. Passamos de 36 do primeiro tempo, 1 a 0 Palmeiras. Como sempre, Ricardinho e Neném na bola. Desistiram da jogada ensaiada. Neném bateu, tocou na barreira, bola perigosa. Vem para o esforço, Galeano não deu a escanteio. Então, certeza absoluta, cartão para o Galeano do time do Palmeiras, número 8, e para o Neném do time do Cruzeiro. E quase que certeza também para o Fábio Júnior. Essa é a opinião do Mauro e a opinião do Elias Awad. O delegado também acabou marcando para Fábio Júnior. Então Fábio Júnior, cartão amarelo. Felipe está limpo. Ricardinho. Giovani. Ricardinho. Normal, aí sai o Palmeiras. Não. O cartão para o Magrão. E aí é vermelho. E ele está sinalizando por um lance ali. Se ele deu para o Magrão, é vermelho. Magrão. É, tá expulso. Vermelho, vermelho. Está expulso o Magrão. E ele estaria sinalizando não pela segunda falta, mas por uma primeira. Queria realmente rever o lance. O Galeano está muito bravo, hein? Quando ele deu para o Magrão, jogadores do Cruzeiro já correram em cima dele, como quem disse. Você já deu o amarelo, o Magrão está saindo aí. Expulso o Magrão. Esse que é o problema do Luciano, ele absolutamente esquece para quem ele deu esse cartão. Sempre, quase todo jogo dele é assim, ele se esquece. E aí depois ele fica todo atrapalhado, o jogador que Falou. Lembra que ele já deu cartão. Vamos lá. Magrão, qual foi a ligação do árbitro? Magrão, qual foi a ligação? É brincadeira, hein? O Magrão.
Para mim, ele deu pela primeira falta. Se desse para a gente rever o lance, não por essa exatamente, pela falta anterior. Não foi por essa, foi por um lance um pouco anterior a esse. O motivo que teria levado o cartão amarelo depois da expulsão. É um problema para o Celso Roth, vai ter que arrumar esse meio de campo agora. Com certeza. Acho que vai esperar o final do jogo, do primeiro tempo. E aí pode ser que ele sacrifique o Juninho, né? Bom, ou recue um pouco mais o Lopes. Pois é, o Juninho já sairia normalmente, eu entendo, para a entrada do Munhoz. Agora ele vai esperar, até pelo tempo de jogo, 38 minutos. Ele pode compor uma zaga aí com três atrás, recuar um pouco o Lopes para trabalhar quase como volante. Ele ainda pode, com o que ele tem em campo, manter uma equipe numa formação equilibrada. Falta do Juninho. Outro cartão. Vamos ver. Conversou, cartão. Cartão amarelo para Juninho, número 17 no time do Palmeiras. Esse que é o problema do Luciano. Ele muda o critério durante o jogo. Para os dois lados, não é mal intencionado, ele apenas se complica e às vezes ele dá cartão depois que ele percebe que o jogador já tinha cartão. A batida falta, tirou de cabeça lá de dentro o Alexandre. Sobra de bola do time do Cruzeiro, melhor para o Palmeiras com o Felipe. Aí tocando para Alex. Outra jogada individual, falta. Lá vem cartão de novo. Vai dar para o Kleber Monteiro. Já deu. Dá impressão. É. Não vai sobrar um. Não, me dá a impressão o seguinte: ele vai levando, daqui a pouco dá um orgasmo dele. Põe cartão amarelo para todo mundo. Vai levar uma metralhada. É, né? 5 minutos de festival de cartões. Kleber Monteiro. Pois é, temos Neném, Luizão, Kleber Monteiro e Osés pelo lado do Cruzeiro, Fábio Júnior, Juninho, Galeano e o expulso Magrão do lado do Palmeiras. É isso, né, Osmar? Tá. É, 4 cartões para cada lado. Tá perfeito. Lá vem o Palmeiras aqui pela direita. E aí vamos lembrar que na Copa Toyota Libertadores, jogador expulso joga outra partida, né? Só toma multa. Não, o jogador expulso está suspenso. Ele não tem acúmulo de cartões amarelos. O jogador expulso está suspenso. Expulso está suspenso. Cartão amarelo não acumula. Não acumula. Cartão vermelho está suspenso automaticamente por um jogo. Cada amarelo vale $100 de multa. Aí não tem o que dizer, aí é aquilo que a gente falava, só não tinha imagem, o Magrão pegou por trás, era lance para cartão amarelo, a instrução foi absolutamente correta. O problema só é que o Luciano é atrapalhado. Ele, pelo visto, ele esqueceu de que tinha dado o cartão, porque a FIFA é muito clara na recomendação. Se você vai dar o segundo cartão amarelo, você tem que dar o amarelo e imediatamente mostrar o vermelho. Lá vem Sorin, fez o breque em cima do Galeano, fez o cruzamento, tira a zaga do Palmeiras com o Alexandre. A sobra fica com o Cruzeiro, Marcos Vinícius. Sorin. Oséias. Achou bem o Neném. Foi pro fundo, bateu, pegou o goleiro, largou. Gol! Oséias. Uma jogada que inclusive começou com ele, numa coisa que não é o seu forte, né? De achar alguém muito bem colocado, o passe foi perfeito para o Neném e foi um gol ex-palmeirense no time do Palmeiras. Uma grande jogada do Oséias, um belo chute do Neném e o Oséias mostrando a marca dele de artilheiro, você confere, está lá dentro. O Cruzeiro empata o jogo aqui no Parque Antártica. 42 minutos, 1-1, Oséias, Mauro. Você disse bem a jogada toda ela de ex-palmeirenses. A começar pelo brilhante lançamento do Osés que a gente está vendo, posição legal do Neném, outro ex-palmeirense, uma grande defesa do Marcos. E aí todo o oportunismo típico do Oséias, né? Entrando de qualquer jeito e marcando o seu 4º gol nessa Libertadores da América. Ele, Osés, que enquanto jogava pelo Palmeiras, marcou 4 gols contra o time mineiro, inclusive um gol histórico na decisão da Copa do Brasil de 98. E agora a coisa fica melhor para o time do Cruzeiro, né? Porque está empatando e o Palmeiras com um jogador a menos, né? Esse é o detalhe do jogo de xadrez que é essa partida. Cobrança do Palmeiras de falta vem com Arce aqui pela direita. Veja a movimentação dos grandalhões dentro da grande área. Cobrança de Arce, que é sempre uma arma. Bateu com curva, tirou de lá de dentro o Marcos Vinícius. Sobra de Sorin, daí para o Neném. Ficou melhor aqui com o Leonardo.
Virou jogo pro Galeano. Só para ficar lá atrás com o Felipe. Arce. Preferiu o cruzamento na direção de Fábio Júnior. Deixou passar, tem Galeano por trás. O Cristo está na marcação. Arrumou espaço, cruzou, aí não tem ninguém. Tira de cabeça, Sorinho. Lopes. Ajeitou mal, roubou Ricardinho. Oséias. Outra vez Ricardinho. Melhor para o time do Palmeiras. Se tocar... Tocou, Bandeira deu condição. Uma bomba. Gol! Que chutaço do Giovani. Que chutaço. Nem quis ir um pouco mais para frente. A gente só vai conferir o posicionamento. Dava condições para ele ou não. No momento do lançamento aqui de trás do Marcos Diniz. Olha que bomba que ele tocou. Não tem goleiro para fazer essa defesa, hein? Olha, eu aqui não é o melhor ângulo. E mesmo esse ângulo que a gente mostrou, a gente vai poder mostrar de novo também. Não mostra exatamente o momento. E agora uma falta feia também. Mais uma do Leonardo, zagueiro da equipe do Palmeiras, que não tem cartão. Momento do lançamento. É a posição do Didosso. O Giovani voltava, o Leonardo saía. É sempre um lance muito difícil. O assistente, isso eu posso dizer, estava mal colocado, porque foi uma jogada inusitada de contra-ataque. A gente quer ver. Não é o melhor ângulo, mas a impressão que dá é a mesma que eu tive aqui de cima, ele quer vir impedimento. Mas é um lance difícil, até porque o assistente estava mal colocado, foi uma jogada muito rápida. Na dúvida, tem que deixar o jogo seguir. E seguiu para esse golaço do Giovani, outro novo artilheiro da Libertadores, agora com 7 gols. E por hora, é a quinta virada do Filipão na temporada. Mais um. Um minuto de acréscimo, informa Elias Awad aqui na PSN. 2 para o Cruzeiro, Oséias e Giovani. 1 para o Palmeiras, gol de Lopes. E a primeira que o Palmeiras vem sofrendo também, derrota de virada em todo o ano de 2001. Giovani. Veio como pôde por baixo o Alexandre. É só arremesso lateral, entendeu o Luciano Almeida. E foi só isso. Agora o Magrão foi o pivô da expulsão do Ailton, que foi determinante na última semana para a vitória do Palmeiras sobre o São Caetano. E agora foi o pivô da própria expulsão, cavando num lance bobo o seu cartão vermelho. Leonardo. Vai a parar Neném. Oséias está pedindo dentro da grande área. O cruzamento é para ele. Ficou mais pro ar, se tirou de cabeça. Presentaço. Batida, que defesaça. Grande chute do Ricardinho, excepcional a defesa do Marcos. Esse time do Cruzeiro é danado, um time bem armado, um time aguerrido, um time lutador mesmo. E um time próprio do Filipão, né? Próprio. Fez 2-1 e tá lá na frente. Desde a expulsão do Magrão, 37, fez 2 e já poderia ter feito 3. Cobrança do escanteio, vem de Neném lá pela direita. 46 e 30. Desvio de cabeça, a sobra do Cruzeiro, a batida. Tirou como pôde lá de trás do zagueiro do Palmeiras. A sobra ainda fica com o Cruzeiro, com o Giovani. Arrumou, tentou o fundo. A sobra vai ficar com o time do Cruzeiro em arremesso lateral. Mas Luciano Almeida coloca ponto final no primeiro tempo. 2 para o Cruzeiro. Um gol de Oséias a 42. Por que a expulsão? Não consigo entender isso. Magrão já colocou que não houve revide nenhum. E nós estamos aí agora, estávamos com o resultado na mão, o time jogando bem. E agora estamos com um jogador a menos e o resultado inverso. E o treinador é que é o culpado. Tá aí o Celso Roque e já mandou as reservas para aquecimento. Tá aí. Negócio de pulga. Desabafo e tal. Enfim, faz parte. Mas a gente repete que a expulsão foi absolutamente correta. O Magrão pegou por trás o jogador do Cruzeiro. A única dúvida, e aí repito, é dúvida e é discutível, é o lance do segundo gol do Cruzeiro. Mas eu entendo que por ser um lance muito difícil e muito rápido num contra-ataque, eu teria feito como assistente, teria deixado o lance seguir, como recomenda a FIFA. Moro, aqui com o Luiz Felipe Scolari. Luiz, agora é jogar no erro do Palmeiras? É, nós temos que jogar no erro do Palmeiras e aproveitar que temos um jogador a mais, trabalhar a bola, inverter nos laterais e usar a velocidade do Giovani, que é um jogador que pode jogar em cima do Arce, com alguma situação boa pra gente. Aí palavra do Luiz Felipe Scolari aqui na PSN. E desde 98, aqui no Palestra Itália, foram 5 vitórias do Palmeiras, 2 empates e 3 vitórias do Cruzeiro nesse grande clássico brasileiro.
Cruzeiro não mexe, né, Elias? Não, volta igual. Deixa eu pegar rapidamente uma palavra do Edmilson. Também passou por aqui. Edmilson, quando você jogava aqui, o Palmeiras estava atrás. Como é que o adversário podia aproveitar isso? Eu acho que jogando contra-ataque, já que a equipe desse está com um jogador a menos, eu acho que o Cruzeiro está bem, fazendo uma marcação boa e também no contra-ataque está fazendo aquilo que o professor pediu, então é manter isso que a gente vai conseguir o resultado. Edmilson do Cruzeiro. E teve gente expulsa no banco do Cruzeiro, Elias, é isso? Também o motivo da demora? Que tem um senhor que eu não consigo ver aqui a distância que está saindo? É o Flávio Tênis, que ele que é o preparador de goleiros, foi retirado. Ah, devia ter gente a mais no banco. Perfeito. Né? Perfeito. É uma velha tática do Filipão, qualquer que seja a competição. Luciano Almeida aguardando, está aí o preparador de goleiros do time do Cruzeiro, já saiu, Luciano Almeida conferiu, tem a gente a mais no banco do Cruzeiro, vamos para o reinício do jogo, começa o segundo tempo aqui no Parque Antártica, a saída é do Palmeiras. Arce. Fernando, na sua primeira participação, ele que está voltando de contusão. Se contundiu aqui mesmo no Parque Antártica, dentro da Libertadores e América. Fábio Júnior, Felipe. Fernando está muito bravo. Alex, Fernando. Leonardo, Alexandre. Olha o Oséias correndo atrás dele. Aí tocou pro Arce. Fernando. Falta em cima do Lopes. Vai ter muita pressa o time do Palmeiras. Lopes já bateu, tocando bola curta pro Arce. Levantou na direção do Fábio Júnior, tirando de cabeça Luizão. Sobra de bola, Palmeiras, Arce. Oséias. Ricardinho. Giovani Lopes. Boa dele, falta do Sorin. Cartão amarelo para Sorin, lateral esquerdo do time do Cruzeiro. É um festival, hein? Esse negócio de cartão pode ser o grande fator decisivo desse jogo, com certeza, né, com certeza. Uma falta mais dura de alguém que já tem cartão de qualquer lado, principalmente do Palmeiras que já tem um a menos, a parada praticamente se define. Sendo que nesta temporada o Palmeiras em 3 partidas ficou com menos jogadores que o adversário, por motivos, claro, de expulsão. E nesses 3 jogos empatou um jogo aqui contra a Internacional de Limeira no Palestra Itália e perdeu 2 vezes nos clássicos para a Portuguesa e Santos. Filipão está avisando o seguinte para o Neném: você tem um corredor aqui pela direita, vamos explorar que o lado está aberto. Giovani tocou pro Oséias, ficou no meio do caminho, numa falta do Galeano, o árbitro deixou passar, leva vantagem o time do Cruzeiro. Ricardinho arriscou de longe, é tiro de meta para o Palmeiras. Galeano está muito nervoso. E o Palmeiras, por enquanto, tem apenas o Fábio Júnior à frente, 2 meias, o Lopes e o Alex, o Lopes um pouquinho mais à frente, os 2 volantes e os 4 zagueiros de praxe. O Celso Roth optou pelo esquema mais conservador possível. Felipe. Jackson em cima dele. Não deu pro Felipe, melhor pro Cruzeiro. Aí Jackson vai buscar velocidade aqui pela direita. Felipe chega junto. Recuperação do Cruzeiro. Marcos Vinícius. Posição normal do Neném. Vem na cobertura aí o Leonardo. Neném foi por dentro, falta. Foi nitidamente no corpo do adversário, o zagueiro do Palmeiras, está certo o árbitro Luciano Almeida. Uma falta perigosa, hein? O Alex vem para a barreira, vai ficar sozinho ali na barreira, só para evitar um chute direto. Cobrança de falta de Neném. Já tem autorização do árbitro do jogo. Bateu bola com curva, Sorin desviou de cabeça, tocou por cima, tiro de meta para Marcos. Sorin é um impressionante, hein? Né? E a impulsão, né, Osmar? Olha lá. A torcida do Palmeiras sente o momento do time e vem
acordar a equipe. Palmeiras jogando com 10. 2 a 1 Cruzeiro, começo do segundo tempo aqui no Parque Antártica. Copa Toyota Libertadores. E isso, Osmar, é mérito do Filipão, que no tempo que passou aqui no Palestra Itália conseguiu treinar e até mudar o jeito da própria torcida do Palmeiras torcer. Uma torcida sempre foi muito brava, mas dificilmente numa situação como essa ela conseguiu empurrar o time como está empurrando mais uma vez. Outra falta do Leonardo, agora em cima do Oséias. Agora só falta a turma do Amendoim gritar, volta Felipão, né? É. Ah, vai gritar, não vou dizer que independente do resultado, mas que vai gritar e muita gente está pensando nisso, tá. Sempre gritou, né? Sempre. Ainda mais agora, na circunstância, o Felipão está meio bravo em Minas e tal, mas isso também faz parte do jogo de cena desse que a gente está vendo, que é um baita treinador. Baita goleiro que você está vendo aí, o Marcos fez uma defesa no final do primeiro tempo, num chute do Ricardinho. Lá vem cobrança de falta, e a cobrança é do Giovani. Bateu, tocou na barreira. Bateu a bola lá para cima, o Cris. Tirou de cabeça, Alexandre. Aliás, com relação ao Marcos, Osmar, o Luiz Felipe não cansa de dizer que ele é o melhor goleiro do Brasil. Sobra de Nenê. Marcação é do Galeano. Está feito o cruzamento. Olha como Alexandre tirou. Vem para complementar Leonardo. Está impedido. Dois jogadores do Cruzeiro impedidos. Está certo o árbitro. Palmeiras tem pressa. Lá vai Marcos. O Zé está voltando. A torcida do Palmeiras vem para o berro. Mas é só um pedaço da torcida. Está faltando mais gente aí. É uma situação, receio, né? É complicada pelo adversário que é, pela tradição de Cruzeiro e Palmeiras, pelo momento de ter 2-1 no placar, um jogador a mais, e também pelo esquema um tanto acanhado do Palmeiras para enfrentar essa adversidade. Mesmo com um a menos, ele poderia se abrir mais com os jogadores que tem em campo, podendo adotar um esquema com 3 zagueiros e liberando o Arce e o Felipe para que se transformassem em alas de fato, para tentar equilibrar o meio campo que tem sido todo mineiro. Marcos Vinícius, Ricardinho, Neném, se sair o cruzamento é perigoso, lá no meio bateu direto, o jogador Giovani tocou alto para fora. O Cruzeiro tá chegando fácil. E pela direita com o Neném, todas as vezes para cima do Felipe, que não faz uma boa partida. Tiro de meta Palmeiras, você revê aí o chute, pegou de mau jeito o Giovani. Tiro de meta Marcos. Sobra do Cruzeiro de Kleber Monteiro. Lopes. Vem por dentro. Pode abrir aqui na esquerda para o Felipe. É o que ele faz. Não deu no meio do caminho para o Jackson. Lá vai Felipe. Alex. Lopes. Falta, falta. Falta do Cris. Aí acorda um pouco a torcida do Palmeiras. Essa falta foi do Cris. É uma falta. Tem um pouco de distância, mas é frontal ao gol de André. Você revê o momento da falta. Aí tem Alex e tem Lopes. E o Arce, mas o Arce saiu porque o Arce é mais quando precisa de mais curva na bola. Vamos ficar. O Cid do Palmeiras acorda um pouco. Fica com um dos dois. Ou Alex ou Lopes. O André providencia a barreira pelo seu lado esquerdo, a barreira que fica ali entre a marca de pênalti e a linha de frente da grande área. Galeano está enxuriçando a barreira, reclamando do posicionamento. Já tem autorização. Lopes bateu no canto, tocou bola perigosa para fora, mas ela ainda acabou. Entendeu o Palmeiras que ela raspou? Não, o árbitro deu só tiro de meta. Jogadores do Palmeiras já se posicionavam ali para um escanteio. Luciano de Almeida apontou só tiro de meta. Você vê aí o momento que a bola saiu. Tiro de meta para o goleiro André. 2 Cruzeiro, 1 Palmeiras. Aqui no Parque Antártica. E os reservas do Cruzeiro começam o aquecimento. Galeano. Galeano. Muito nervoso o Galeano. Agora deu um topo aqui no Jackson. Fora de campo. E o Cruzeiro joga direitinho com o Giovani e o Oséias bem enfiados. E o Jackson encostando mais nos dois da frente, quase sendo um terceiro atacante. Joga direitinho com a vantagem que tem no placar e numericamente também. Fernando. Falta, lá vem cartão pro Giovani.
Tava de pé, cartão amarelo para Giovani, número 11 no time do Cruzeiro. O Luciano Almeida, na saída do último lance, disse o seguinte para o Galeano: eu vi que você chutou o Jackson e você já tem amarelo. Fica na sua. Quatro cartões amarelos para o time do Palmeiras, mais um cartão vermelho do Magrão. E agora o sexto cartão para o time do Cruzeiro. Felipe. Deu sorte na jogada. Partiu para cima do Neném. Ganhou. Aí tem mais um. Tentou ir pro fundo, tomou a falta, o árbitro apontou. Falta do Kleber Monteiro. É, nisso o Palmeiras tem razão em reclamar do árbitro, porque a reincidência do Kleber Monteiro é muito grande. Isso também é motivo de cartão amarelo. Mais uma falta perigosa para o time do Palmeiras. É um jogo que você, telespectador, não pode sair da poltrona. Acontecendo de tudo aqui. É cedo ainda para você dormir, né? 12 minutos para as 9 horas da noite aqui no Parque Antártico. Até porque depois tem outro jogaço pela Libertadores, River Plate e Cruz Azul. Verdade. Logo depois do River Plate e Cruz Azul, você assiste o PSN News. Boa bola, pegou o goleiro, largou, olha a sobra pro Lopes, bateu e a bola foi por cima. Tiro de meta Cruzeiro. Marcos César e o João Bosco Tureta vão trabalhar nesse jogo, River Plate e Cruz Azul, que a PSN transmite daqui a pouco. Amanhã, às 7 horas da manhã, tem o aberto de Düsseldorf. Munhoz vai pro jogo, né? Quem vai? 24 Munhoz. Olha, eu já teria entrado com ele no intervalo, no lugar do Juninho, mantendo aquele esquema que eu já expliquei, com três zagueiros, o Assi, o Felipe passando. Agora eu quero saber o que vai realmente fazer o Celso Roth. Não tem ideia. Fábio Júnior, bola é muito comprida, comprida, tiro de meta para o Cruzeiro. Você acha que ele tira o Fábio? Ele é um técnico mais conservador, o mais normal seria a saída do Fábio Júnior, né? Eu repito, eu teria entrado com o Munhoz no lugar do Juninho. Não teria escalado o Fernando para esse segundo tempo, não. Vamos ver. Então, daqui a pouco, Munhoz, número 24 no time do Palmeiras. Sai Fábio Júnior. É, ele é conservador mesmo. Aí o Palmeiras ganha em velocidade com o Munhoz, mas, claro, perde um jogador para prender os dois zagueiros, perde uma referência de área. É uma alternativa, né? Você vai dar velocidade a um time que não tem isso e tem um a menos, mas pede, repito, um finalizador. Não que o Munhoz não faça os seus gols, a torcida do Palmeiras sabe melhor que eu. Mas você pede realmente uma referência de área. Vai sair Fábio Júnior para a entrada de Munhoz. Bronca aí a torcida do Palmeiras em cima do Fábio. Sabe aqui do Fábio Júnior. Fábio, tá difícil jogar com a menos lá? Como é que ficou? Desmontou tudo? Sozinho complica um pouco. Aí o Fábio explicou tudo em poucas palavras, né? É, e por isso eu explico mais uma vez, daria para o Celso Roth colocar um companheiro para o Fábio Júnior ou qualquer outro à frente, desde que ele jogasse com três atrás, o que daria perfeitamente para fazer. Mas ele manteve um esquema mais acanhado, mais defensivo do que usado. Tirou de cabeça, Leonardo. Sobra do time do Cruzeiro. É com o Alex. Voltando para a velocidade do Lopes, vai ali como ponta direita. E aí vai correndo muito. Agora vai chegar a cobertura do Cris. Lopes tentou por cobertura. Foi inteligente o Lopes. Toda a atenção da defesa do Cruzeiro estava ali na chegada do Fernando e na chegada do Munhoz. Ele tentou por cobertura. Veja só. Bola tirou até um pouquinho de tinta ali do ferro da trave. É, pegou lá em cima mesmo. Ó. É um jogador diferenciado, Lopes. É muito tão belo potencial a ser desenvolvido e o Cruzeiro também mexe ali. Jorge Wagner vai pro jogo. É, sai o Kleber Monteiro antes que seja expulso. E o Filipão, se o Celso Roth ainda tem dúvidas de botar o Palmeiras à frente, o Filipão coloca um Cruzeiro mais equilibrado e mais ofensivo. Agora com dois meias, Jackson e o Jorge Wagner que vai entrar. Saindo o Kleber Monteiro, ele monta um time com dois volantes, os dois de boa saída. Marcos Vinícius e principalmente o Ricardinho. Arremesso lateral para o time do Cruzeiro. Então vamos lá para a alteração no time do Cruzeiro. Saindo o Kleber Monteiro. Número 20. Confirmando a alteração. Ele... É, o 20, Kleber Monteiro vai saindo. Agora o Filipão vai acertando o esquema
Marcos Vinícius, para a entrada do 17, o Jorge Wagner. Um Cruzeiro mais ofensivo, com dois meias, Jackson e Jorge Wagner, e dois volantes, Marcos Vinícius e Ricardinho, que é volante e também joga como meia. Osmar, sabe aqui do Kleber? Kleber, você sentiu que estava entrando na linha dos jogadores que poderiam ser expulsos aqui hoje? É, um jogo duro, né? Um clássico onde a gente tem que chegar duro, forte, para a gente ganhar as divididas. E eu já estava com amarelo, infelizmente, mas o professor pensou bem aí e resolveu colocar um que... Vamos lá. Amanhã, 7 horas da manhã, Copa das Nações, hein? O jogo é em Düsseldorf. E cartão pro Felipe agora, por ficar a menos de 9:15 da bola. Bateu o Ricardinho. Olha a sobra. Fernando. Sobra do Cruzeiro. Ricardinho explodiu, bola lá em cima, tiro de meta, Palmeiras. Agora, em termos táticos, Osmar, o Munhoz vai fazer a mesma função do Fábio Júnior, completamente isolado à frente. Quem tem que chegar é o Lopes e o Alex. E o time, que já não é de muita velocidade, é mais de toque de bola, se ressente da ausência de uma jogada forte em velocidade. Repito, dava para o Celso manter um esquema com três zagueiros liberando os alas. Desse modo, o time fica muito distante do ataque, ainda mais um time que perde em casa numa Libertadores da América. Lá vem o Palmeiras lá pela direita com Arce. Chegamos a 15:30 do segundo tempo, 2-1 Cruzeiro, falta do Sorinho. Fernando já bateu, tocou para Galeano. Ali no pivô da intermediária. Arrumou, virou, joga do outro lado para Munhoz. Vai botar a bola no chão, já está sendo marcado ali pelo Luizão. Preferiu o toque para o Lopes. Tem um pouco mais atrás, Galeano ou Arce. A bola ficou com Arce, daí para o Galeano. Está marcado, tocou mal, deu de presente para Marcos Vinícius, o capitão do time, daí a Oséias. Giovani. Olha, só para deixar claro, esse que acabou de jogar a bola para a lateral tem feito uma boa partida. O Fernando quase sempre tem sido um jogador muito regular pelo Palmeiras. Mas pelas necessidades do Palmeiras, a entrada dele era absolutamente indispensável. Oséias arriscou de longe. Marcos ficou assustado, olhou, fez copo de pista e deu sorte, a bola foi para fora. Olha só. Isso, o tiro do Oséias faz uma partida muito boa e por seu lado o Cruzeiro joga como se tivesse contra 15 do Palmeiras. É uma partida muito boa, praticamente irrepreensível, inclusive acertando a sua marcação no meio campo também. Palmeiras jogando com 10, desde quase o final do primeiro tempo, com a expulsão do Magrão. 2-1 Cruzeiro. Está confirmado o jogo da semana que vem? A princípio, 3 da tarde no Mineirão. Quarta-feira. Quarta-feira. Tem a marcação do Neném, fez o toque pro Alex, com a bola pro Lopes, invadiu, foi pela esquerda, bom lance, bateu, gol! Lopes, ele gosta do 17, foi aos 17 do primeiro tempo e agora um pouco mais de 17 do segundo tempo, para alegria do Celso Rotti, reveja aí o gol. Botou no ângulo, empatando o jogo aqui no Parque Antártica. 2 para o Palmeiras, 2 para o Cruzeiro. Um jogaço. Um jogaço, admirável a aplicação dos que estão em campo, vestindo a camisa do Palmeiras e até da própria torcida, que praticamente cantou e vibrou todo esse segundo tempo. Tem vibrado, vai vibrar ainda mais, pelo jeito, né? E quase que equilibrando o jogo que era todo desigual a favor do Cruzeiro. Uma grande partida e lá vem o time de Minas. Giovani. Jorge Wagner. Giovani foi pro fundo, tentou o cruzamento, ganha escanteio o time do Cruzeiro. E foi o 8º gol de fato do Lopes na Libertadores, seu primeiro de pé esquerdo. Com detalhe, ele marcou 9 em toda a temporada, 8 de fato nessa Libertadores. Um golaço. Cobrança do escanteio vem lá da esquerda. Cobrança do Jackson. Bateu bola fechada, tira de cabeça Fernando. Jorge Wagner e Alex lá em cima dele. Deu em cima dele, ganhou, mas empurrou, puxou. Luciano Lomendi entendeu assim e apontou a falta.
Em cobrança de falta, o time do Cruzeiro. Aí o Lopes marcando o Ricardinho. O Fernando chegou na ajuda. Jorge Wagner. Olha, o Giovani foi lá no fundo, arrumou pro Peck, bom que é o direito. Fez o cruzamento, Felipe passou por ela. E o árbitro já estava apontando uma falta, uma solada do Oséias em cima do Leonardo. E olha, Osmar, dos 22 jogos, e a gente revê mais uma vez esse golaço do Lopes, um corte para cima do Luizão, novo zagueiro da seleção sub-20, um tiro onde só cabia a bola, e de canhota, que não é a forte dele. Até agora, desses 22 jogos de 98 para cá, tivemos 9 vitórias mineiras, 8 paulistas e apenas 4 empates. Por isso, ainda muita bola deve rolar e bola cheia aqui no Palestra Itália. Alex. Falta, falta dura. Não. O senhor mandou seguir. Aí vem o Cruzeiro aqui pela direita. Jackson. Fez a virada do jogo do outro lado na direção do Giovani. Arrumou, petecou um pouco, ganha arremesso lateral o time do Cruzeiro. Aliás, o Mauro lembrou que o Luizão foi convocado para a seleção sub-20 que vai disputar o próximo Mundial na Argentina. Além dele, mais 2 cruzeirenses foram convocados. O goleiro Jefferson e o lateral direito, Michael. Olha o Cruzeiro chegando. Toca na bola, o Galeano põe para fora, escanteio para o time do Cruzeiro. O jogo segue da mesma maneira, apesar do golaço do Lopes. O Cruzeiro em cima, jogando direitinho. O Palmeiras à base da sua individualidade. Não só porque perdeu um jogador, mas porque também o Celso Roth, ainda na minha opinião, não foi feliz na maneira como ele armou o time para o segundo tempo. E aí o lance, para mim, não houve nada, não sei o escanteio. Só escanteio. Cobrança do escanteio lá pela esquerda, vem de Jorge Wagner. O Giovani agora vem para dentro da grande área. Ele tem que cair canhoto, é mais fácil para ele. Bateu, bateu com curva na direção da marca de pênalti. Tira de cabeça Alexandre. A sobra fica com o Cruzeiro, o Ricardinho. Abriu aqui na direita, Oséias. Até a marcação do Alexandre. Cruzou, a bola difícil, Marco foi lá em cima, pegou. Tudo dentro de campo, tá certo. O árbitro manda seguir, Marco joga pra frente na direção do Lopes. Ó o Neném, que disposição. Disposição também do Fernando e a falta do Marcos Vinícius em cima dele. Reveja. Lopes. Autor dos 2 gols do time do Palmeiras. Boa bola para o Munhoz. Já tem o Cris. Sassaricou, limpou, ficou apertado. Quando chutou, chegou o Cris. Outra vez o Cris tocou para fora. Escanteio para o time do Palmeiras. O time fica mais animado. Vai puxando aí as suas faixas vermelha, branca e verde, simbolizando a bandeira da Itália, a origem principal desse time do Parque Antártico. Cobrança do escanteio lá pela direita, vem de Arce. Bateu com curva, André não foi. Tira a zaga e o Luciano Almeida acabou apontando. Uma falta do jogador Alexandre, zagueiro do Palmeiras, em cima da zaga do Cruzeiro. E a torcida está quase igualando numericamente o placar de jogadores em campo. Ela está sendo não a 12ª, porque o Magrão foi expulso, e a 11ª está ficando quase igual o jogo. Vamos chegando na metade desse segundo tempo. 22:30 agora. 2 Palmeiras, 2 Cruzeiro, 1 jogaço. Livre lá pela esquerda, o Sorim. Jorge Wagner. Alexandre. Lopes. Não deu pro Lopes. Ficou com o Marcos Vinícius. Daí a Neném. Jackson abriu aqui pela direita. Neném tem espaço por dentro, tocou pro Oséias, outra vez pro Neném. Foi no pé de ferro o Leonardo. Chuta como pode também o Ricardinho. Olha a sobra do time do Cruzeiro, lá pela esquerda. Limpou 2 o Giovani. Aí tocou de calcanhar. Uma bomba na trave. Olha o time do Cruzeiro como chega, hein? E com o Jorge Wagner que enfim entrou no jogo. É, né? Tem um pé canhoto excepcional. Muito bom, já tem 6 gols, 2 de fora da área na temporada. É um jogador que às vezes se desliga, mas tem potencial para fazer isso e muito mais. Olha lá. Aí o Marcos ainda desviou, viu, Osmar? É. Não era gol. Belíssima defesa do Marcos. Luizão ganhando bola do Munhoz. Tocando bola para o Neném. 2 para o Palmeiras, 2 para o Cruzeiro. Próximo jogo, quarta-feira, 15:00. Lá no Mineirão, transmissão PSN. E você aproveita, entra em contato conosco. www.psn.com/email.
E aí você fala com a gente, critica, dá sugestões e faz as suas perguntas. Marcelo Ramos vai pro jogo. Esse tem história nos dois clubes, principalmente pelo Cruzeiro. Fez o gol do título da Copa do Brasil de 96 aqui no Palestra Itália. Em todos os confrontos, 17 jogos com a camisa do Cruzeiro diante do Palmeiras, Marcelo Ramos marcou 10 gols. Você viu aí o Marcelo Ramos recebendo as orientações do Luiz Felipe Scolari. Cruzeiro tem uma falta aqui pela direita. Falta cometida pelo Munhoz em cima do Neném. Veja a marcação no Sorinho. Cobrou o Neném. Bola muito comprida para fora. Vamos ver se ela sai. Então agora acabou saindo. É tiro de meta para o Palmeiras. Daqui a pouco você acompanha River Plate Cruz Azul aqui na PSN. A seguir tem o PSN News. Amanhã, 7 da manhã, tem a Copa das Nações, jogo em Düsseldorf. Sexta-feira, 9 da noite, o melhor da Copa Libertadores. E no sábado, às 9h45, Grande Prêmio de Mônaco, Fórmula 3000. Olha, o Filipão tem duas opções. A mais normal é a saída do Zéias para a entrada do Marcelo Ramos, como ele costuma fazer. E a outra, um pouco mais ousada, era tirar um dos volantes, ou o Marcos Vinícius ou o Ricardinho, colocar o Marcelo Ramos e jogar com 3 à frente, Giovani numa ponta, Marcelo na outra, Zéias por dentro, Jorge Wagner um pouco mais atrás, armando como ele já fez no Cruzeiro diante do Olímpia lá em Patinga e como ele fez bastante com o Palmeiras no ano passado na Libertadores. Sair Enem. Zéias tentou Ricardinho, estava na cobertura o jogador Fernando. Ou essa terceira via, ele chuta o joga o Jackson para a lateral direita e coloca aí essa linha de frente que a gente falou com Marcelo Ramos e Giovani pelos cantos. O Zé por dentro, o Jorge Wagner armando. Também é um esquema bastante ofensivo e muito interessante do Filipão, que mais uma vez joga o Cruzeiro para frente. Portanto, Marcelo Ramos no lugar de Neném. Marcelo que tem a camisa número 7. Filipão é danado. E olha, ao contrário do que muita gente tem uma ideia completamente errada dele pelos números, né? E por aquilo que ele faz em campo, o Filipão mais uma vez coloca um time bastante ofensivo. E o Celso Roth também vai mudar de ideia. Olha que bela jogada do Lopes. Munhoz está um pouco à frente. Lopes veio por dentro. Limpou, ele visava o Alex, ainda deu para o Alex e a falta. E essa é muito, muito perigosa. A um passo da linha de frente da grande área, a falta cometida em cima do Alex. Tuta vai para o jogo. Palmeiras está com 10 jogadores, foi expulso o Magrão no primeiro tempo. Cruzeiro virou esse jogo no primeiro tempo com 2-1. E aí o Lopes fez o seu segundo gol, o segundo Palmeiras, tudo igual, 2-2 aqui no Parque Antártica. Chegamos a 27 minutos deste segundo tempo. Essa é pro Arce. Veja aí o goleiro André. É para quase qualquer um, né? Essa Croácia é ótima, pro Alex bater no canto invertido do goleiro. É terrível essa falta. Tá ventando, o vento é contra o gol do goleiro André. Isso é mais uma dificuldade para o goleiro. Depois a barreira um pouco para a esquerda, acompanha aí a barreira do time do Cruzeiro, um pouco à frente da linha pequena da grande área. E aí alguns jogadores do Palmeiras se intrometem ali, para o goleiro não ver absolutamente nada. Alex na bola, Arce também. Um empurra na barreira. Arce bateu, a bola tocou na barreira e vai sair em escanteio para o time do Palmeiras. É o próprio Arce que você vê aí, quem vai se deslocar para a cobrança. Galeano vai ficar ali na frente do goleiro André, veja só. Aí o Sorin chega por pé. O Alex arruma posicionamento já dentro da pequena área. Lá vem cobrança pela esquerda de Arce. Tá feita a cobrança, foi lá em cima André, atirou com um soco. A sobra fica com o Cruzeiro, Ricardinho de cabeça. Mas ela vem com Arce. Bateu uma bomba, pegou de mau jeito na bola. Vai atrás dela o Munhoz. Tá na marcação o Oséias. Fez a finta. Tocando bola para o zagueiro Alexandre. Aí não é a dele, fica difícil. Foi lá para o fundo, só que se canteia para o time do Palmeiras. Agora, a provável entrada do Tuta fará com que o Celso Roth, muito provavelmente, jogue o time mais à frente, sacando um dos volantes, possivelmente o Galeano, que estaria mais cansado, colocando o Palmeiras com o Munhoz e o Tuta à frente.
Palmeiras e Cruzeiro vão empatando no estádio Palestra Itália em São Paulo. 29 minutos, segundo tempo de jogo. É a Copa Toyota Libertadores que você acompanha aqui na PSN. Pequeno problema de sinal, já já teremos novamente. A bola saiu. O áudio do jogo com Osmar de Oliveira e Mauro Betti. Está feito o arremesso lateral. Fernando de cabeça. Jorge Wagner. Joga na frente Leonardo. Essa bola é muito comprida para o Munhoz. Fica muito mais com o goleiro André. Daqui a pouco você acompanha River Plate Cruz Azul. E logo depois tem PSN News. Jackson. Felipe. Fernando. Arce disparou. Fernando viu. Jogou na direção do Arce. Vai chegar a marcação do Sorinho. Acompanhe só. Aí ficou sem opção de passe. Chegou Munhoz. Fez a tentativa com o Alex, no meio do caminho, cortou Cris. Sobra do Palmeiras e de Felipe. Outra vez Arce. Aí pra ninguém. Facilidade pro goleiro André do time do Cruzeiro. O Cruzeiro adota mesmo esquema com três atacantes. Marcelo Ramos faz a ponta direita, Giovani a ponta esquerda, Oséias enfiado por dentro como autêntico centroavante. Jorge Wagner joga como se fosse o meia esquerda e o Ricardinho como se fosse o meia direita. Com a bola nos pés, o Cruzeiro vem com três atacantes e dois armadores ofensivos. Veja aí a falta do Oséias em cima do Galeano. E com isso também o Filipão segura o Felipe pela esquerda e o Arce pela direita. Arce. Lopes. Cris chegou explodindo, botou para fora, arremesso lateral Palmeiras. Cris também foi um jogador que cresceu muito na Juventus. Estamos com um pequeno problema de sinal nas imagens que são geradas do Palestra Itália em São Paulo. Palmeiras vai empatando com o Cruzeiro 2-2. Lopes fez o primeiro gol da equipe do Palmeiras. Oséias empatou para o Cruzeiro, Giovani fez 2-1, isso tudo no primeiro tempo. E na segunda etapa o Lopes empatou para a equipe do Palmeiras, 2-2. O Cruzeiro vem para a cobrança, com o Ricardinho. Botando bola para Oséias, tentativa para Sorim, melhor para o Galeano. Marcos Vinícius. Jorge Wagner. Oséias. Outra vez Jorge Wagner, a bola foi muito comprida. Marcos ainda conseguiu evitar o tiro de meta para ganhar um pouco de tempo. Agora ele fica muito sem opção. Se ele jogar lá na frente, é duro para o Munhoz contra dois zagueiros tão altos. Aí fica fácil. Deixar a bola até passar para o goleiro André. 2 para o Palmeiras, 2 para o Cruzeiro aqui em Parque Antártica. Copa Toyota Libertadores para você. Daqui a pouco tem River Plate, Cruz Azul, depois PSN News. Jorge Wagner. Giovani. Jorge Wagner. Aí o passe saiu mal. Saiu mal feito. Arremesso lateral. É para o time do Palmeiras. E agora vem Tuta para o time. Saber aqui o que é que pediu o Rodrigo, Tuta? Ah, segurar ali, movimentar ali para ver se dá para sair o gol. Quem sai? O Alex. Ixi. É, eu dizer que para ele ter um pouco mais de coerência ofensiva, é fácil sair sem o volante. Ele vai tirar um meia, um jogador que ainda pode desequilibrar, embora não esteja 100%, mas é um jogador que mesmo estando 10%, teria que ficar em campo. O Alex, eu teria tirado mais uma vez um dos volantes, ou até um zagueiro recuando o Galeano para jogar ali atrás, com uma formação de três zagueiros. Ele está mancando um pouquinho, né? Tá, aí tem dá dificuldade com a perna esquerda. Aí dá para entender a alteração. Saber se a torcida vai entender, né, Felipe? Estourou o Luizão. Oséias. Ele de novo. Falta do Fernando. E agora vamos à alteração. Sai Alex do time do Palmeiras. Aplaudido, claro, claro, claro. É, a torcida destacou, né? A torcida percebeu que ele não estava bem. Sabe aqui do Alex? Sobre a alteração. Até onde deu, né? Ainda
numa parada ali, ainda me deu bastante. O importante é que o tipo, empatou e ainda tem condição. É o Alex. Bom, e agora muda taticamente o time do Palmeiras. Chuta aí Munhoz à frente, o time ganha qualidade ali. E o Lopes, que vai ajudar, desarmava, ajudar, chegava, ajudar, finalizava, fazer tudo como aliás tem feito até agora no jogo. Giovani, Oséias, Giovani, ele habilitou, não pode deixar chutar. Chutou, chutou com perigo, mas ante a presença do Leonardo, ele botou o pé um pouco mais para baixo, a bola foi para cima. Tiro de meta Palmeiras, a cobrança de Marcos. Aliás, o nome do Giovani voltou a circular na imprensa espanhola, nos jornais da Espanha, dizendo que ele pode ser o futuro reforço do Barcelona. Arce. Tá feito o cruzamento. Olha o Tuta. Que atrapalhada ali. A bola fica aqui na direita com o Jackson. Botou pro Jorge Wagner. Tira de cabeça Felipe. Marcos Vinícius. Boa do Munhoz. Outra vez Felipe. Aí no meio Galeano. Arce lá pela direita, lá vai o Palmeiras, jogando com 10 e empatando o jogo. Botou no meio, tira de cabeça Cris. Essa bola sai em arremesso lateral para o time do Palmeiras. Torcida do Palmeiras tinha que vir um pouco mais com o time. Ela agora tá caiu, aí. Aliás, como os dois times, né? Só se respeitando demais, já pensando mais no jogo de Minas do que propriamente nessa partida. Pelas circunstâncias, acaba não sendo um mau resultado para nenhum dos lados. E o Felipão diz o seguinte, o jogo é em cima do Arce. É, até porque o Arce não está fisicamente ainda 100%, ficou muito tempo sem jogar e nunca teve como a velocidade como sua melhor característica. Felipe. Lopes. Se olhar lá na direita, não, Lopes. Passe para o Munhoz, saiu errado, a recuperação é do Cruzeiro, Jorge Wagner. Esse se movimenta muito, daí para o Alex, partidaço do Oséias. Partidaço do Oséias, aí Ricardinho. Giovani. Marcado pelo Arce. Jorge Wagner. Oséias. Para o Jorge Wagner de novo. E o árbitro apontou a falta, o Felipe não gostou. A distância é grande, mas é frontal e como sempre isso tem perigo. Felipe não gostou da marcação do ar, mas ele acabou batendo no pé do jogador do Cruzeiro. Se não está mais o Nenê em campo, o Cruzeiro também tem um bom cobrador, que é o Jorge Wagner, além do Giovani e do próprio Ricardinho, que marcaram gols na temporada pelo Cruzeiro cobrando faltas. O Jorge Wagner aí com a perna esquerda, o Giovani com a direita. Jorge Wagner é o último a ajeitar a bola, acompanha aí a barreira do time do Palmeiras. 2-2 aqui no Parque Antártica, 37-30 segundo tempo. Copa Toyota Libertadores. Jorge Wagner. Bela bola. Gol! Que golaço, que curva que ele fez na bola. Marcos ficou louco, ele buscou o canto esquerdo alto. Você vai rever na repetição. Tirou a camisa, os jogadores do Cruzeiro correram em cima dele para dizer bota a camisa, Luiz Felipe Scolari vai para a festa, o terceiro gol do Cruzeiro aqui no Parque Antártico. Olha só onde ele pôs essa bola. Golaço do Jorge Wagner, a gente dizia um pouco antes da cobrança dessa qualidade dele em bater na bola, marca o seu sétimo gol em toda a temporada, seu segundo gol nessa Libertadores da América, o primeiro em cobrança de falta. 3 para o Cruzeiro, 2 para o Palmeiras. Detalhe, foi o primeiro gol de falta que o Palmeiras sofreu em toda a temporada 2001. Esse jogo só poderia ter se equilibrado um pouco mais se o Kleber Monteiro fosse expulso. Mas aí o Felipão entendeu tanto isso que acabou tirando. Não, era um jogador útil no time, mas o Felipão mais uma vez enxergou o jogo. Não, além de sacar um que poderia ser expulso, todas as alterações do Cruzeiro foram voltadas ao ataque. Nem todas as do Palmeiras, apesar das circunstâncias a gente já explicou aqui milhões de vezes. Então também nas alterações o Felipão foi muito mais feliz que o Rote. Felipe. Leonardo. Fernando.
Boa dele em cima do Ricardinho. Aí pode escolher. Preferiu o arremate, bateu para fora, tiro de meta Cruzeiro. E o problema agora, não só pelo tempo de jogo, estamos com 39 de segundo tempo, mas também a torcida do Palmeiras sentiu. Ela que vinha empurrando o time agora sentiu o baque desse belíssimo gol do Jorge Wagner. Tiro de meta para o Cruzeiro, a cobrança de André. Daqui a pouco, River Plate, Cruz Azul, Libertadores. Depois tem o PSN. Tirou Sorin. Jorge Wagner. Jackson. Virou um lateral direito do time do Felipão. Falta do Felipe. O árbitro apontou em cima do Jorge Wagner. Aliás, o Felipão tem usado muito o Jackson pela direita ou mesmo o Sérgio Manuel pela esquerda. O banco dele é fantástico. É um banco muito bom, não tem um grande craque. Tem o Giovani quando quer desequilibrar. É, mas dificilmente se encontra hoje no Brasil um elenco com opções do mesmo nível entre titulares e reservas. Dentre as prioridades, Osmar e Mauro, a única que não veio, a única contratação que o Cruzeiro não conseguiu foi o Arce. E o Marcelinho, que estava tudo certo, a não ser o Marcelinho ter pedido muito e acabou não ficando em Minas. Olha o Galeano. Galeano tá bravo, o Arce também, eles querem cartão amarelo pro Ricardinho. Nem precisa gritar muito, porque o Ricardinho não tem amarelo. É, seria até um caso amarelo, como também o Felipe deu duas entradas por trás, e o Felipe já tem amarelo. É o problema do Luciano, que usa 500 critérios diferentes durante a partida. Com a sobra do Palmeiras. Ô Tuta. Furou o Tuta. Parece estranho, né? Estranho, muito estranho. Jorge Wagner. Tá impedido, impedido o Zé. Veja só. Acho que ele não esperava, o Tuta não esperava essa bola, ó. Ah, agora deu para entender o Chris. Porque o Chris apareceu se redimindo completamente do lance do gol, né? Primeiro gol. Com uma raça. É. Uma raça, e também o Tuta teve reflexo para não, digamos assim, decepar um jogador em campo. Seria o primeiro decepamento de jogador em campo. Já aconteceu de tudo. Hoje, inclusive, lamentavelmente, no interior de São Paulo, até um massagista que esfaqueou um jogador adversário. Esfaqueou. No jogo do Oeste de Itápolis contra o União de Mogi. Tá fora, hein? Cartão amarelo pro Giovani, já tem vermelho. É expulso o Giovani. E esse é problema sério pro jogo de volta quarta-feira em Minas. Giovani fora, Magrão fora. Claro que o Cruzeiro perde mais, né? Já com certeza. Aí é um puxão de camisa, né? É lance pra cartão. Outros lances foram mais pra cartão, né? Essa média que irrita na arbitragem como um todo, né, Osmar? É. Outros do Cruzeiro poderiam ter sido expulsos. O Cruzeiro tomou 6 cartões amarelos e um vermelho. O Palmeiras, 4 amarelos e um vermelho. Cobrança do Palmeiras, vai perdendo o jogo por 3-2. A cobrança do Arce. Muito empurra dentro da grande área. Tá lá a bola com curva, saiu o André, devolveu com soco. Jorge Wagner arrumou, reclamou da falta do Fernando, o árbitro apontou. E o Palmeiras, em partidas contra equipes brasileiras na história da Libertadores, tem um saldo negativo. São 11 vitórias do Palmeiras, 14 por enquanto nos adversários, a gente quer ver a falta do Jorge Wagner, e apenas 5 empates. Só que, em confrontos do tipo mata-mata, a vantagem é do Palmeiras. Venceu 4 deles contra apenas 2 derrotas. E não... Arremesso manual de Felipe. Munhoz, outra vez Felipe. Munhoz fez uma finta, fez duas, tocou pro Felipe outra vez. Ele buscava o Tuta. Quem cortou foi Marcos Vinícius. Aí Felipe. Baita de uma finta em cima do Jackson. Aí tocou pro Lopes. A distância é grande, botou no meio pro Tuta. Outra vez pro Lopes, ficou de frente e bateu. Gol! Do Lopes, terceiro gol dele no jogo. Tocou pro Tuta, a bola veio com muito carinho e ele bateu com muita consciência, buscando o canto esquerdo do goleiro André. Golaço, irmão. Gol maravilhoso de um jogador que tem uma história emocionante, de muitos erros pessoais,
mas de muitos acertos. Começa a jogada maravilhosa do time do Palmeiras, ajeitado do Cuta. A chegada do Lopes com frieza, com categoria. O meia-direita forte que ajuda atrás, vai à frente. E que hoje foi o Palmeiras. O Palmeiras ainda pode sonhar pelas circunstâncias com a classificação, mesmo em Belo Horizonte, mesmo no Mineirão, mesmo diante de um time que é melhor e que tem muito mais técnico que o Palmeiras. Quando não tem muita coisa, quando tem um a menos, quando tem problemas defensivos, quando tem problemas no banco de reservas, pode ter uma solução como o Lopes. Três gols num jogo como esse é pra pouco. Felipe. Vou buscar uma falta. O árbitro coloca ponto final no jogo, 47 exatos. Termina o jogo aqui no Parque Antártica, um jogaço.